Yeah, we go, the day we go, we go. They about to see us shine, cause we go. They can't ever break us down, cause we go. They ain't about to see us glow, cause we go. Yeah, we go, the day we go, we go. They about to see us shine, cause we go. They can't ever break us down, cause we go. They ain't about to see us glow, cause we go. You gotta hit the devil. Fala galera, beleza? Tô começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, pessoal, vou estar abordando para vocês aí, ó, depois de um usuário, o Nando Daniels, né? Comentou, obrigado pelo vídeo, gostaria que você fizesse um vídeo mais didático, sim, e mais detalhado do processo todo. E não desanime, assunto pertinente e sucesso. Ele tá falando de qual vídeo? Desse vídeo aqui, ó, que eu coloco qualquer artista, né? Para cantar qualquer música através de inteligência artificial. Então, como eu fiz um vídeo bem breve, ele foi lá e comentou e pediu para mim fazer esse vídeo mais detalhado. Então, Nando, esse vídeo aí é especialmente para você. Beleza, meu irmão? Pessoal, antes de mais nada, inscreva-se no canal, deixa o joinha, certo? Qualquer dúvida aí nos comentários, porque esse vídeo aqui vai ficar bem pesado, vai ficar bem bacana aí o que a gente vai fazer hoje aqui no canal, beleza? Então, pessoal, para iniciar aqui, ó, eu vou estar disponibilizando aí na descrição do vídeo esse site aqui, certo? Que é o Overduck, ok? Então, pessoal, já vai mais uma dica aí, além desse super vídeo que eu estou produzindo aqui para vocês, que vai ficar muito top. Já vai uma super dica aí para vocês, ó, para quem quiser fazer parte aí da whitelist, certo? Já faça sua inscrição aqui, ele vai pedir algumas informações para você dá e você já fará parte da whitelist do Overduck, certo? Esse Overduck é uma inteligência artificial aí que trabalha com áudio. E, pessoal, realmente, o que esse site é capaz de fazer é inacreditável, certo? Então, para você, se você não tiver uma conta, certo? Logo que você entrar aí, ó, vou mostrar para vocês, vai ficar bem descritivo, porque ele pediu detalhado. Então, vou fazer e vou tentar ser rápido também, tá? Então, pessoal, tá aqui, ó. Se você for entrar aí no Overduck, você não tem nenhuma conta, eu vou abrir na anônima aqui só para vocês verem. Vocês vêm aqui, ó, em criar conta aqui no caso, né? Esperar dar uma carregada. Aqui, pessoal, você pode estar criando sua conta, certo? E-mail, nome e senha. Nada mais do que isso. É bem simples fazer o cadastro aqui no Overduck, certo? Pessoal, então como eu já estou logado aqui na minha conta, ok? Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Hoje eu vou pegar essa música aqui do Hip Sabotage, né? Devil Ways, que eu gosto bastante dessa música, ó. E, pessoal, não vou deixar tocar muito aqui a música original, porque senão vai cair nos direitos autorais, certo? Então, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou colocar o Snoop Dogg. Vou colocar o Snoop Dogg cantando essa música aqui, vou mostrar todo o processo para vocês, beleza? Então, pessoal, primeiro de tudo, o que eu faço? Eu entro aqui no Overduck, certo? E venho aqui, ó, nessa ferramenta aqui, Text to Speech, ok? Pessoal, aqui vocês vão selecionar a categoria que vocês querem, certo? Tem tudo quanto é tipo de categoria, ó, cantores, olha lá, singers, cantores, aqui eu vou ter vários cantores, ó, Lady Gaga, Justin Bieber, etc. Não vou mostrar todos, pessoal, porque é só vocês entrando aí mesmo para vocês terem noção da potência desse site, certo? Ó, Freddie Mercury, enfim. O que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar rappers, correto? Rappers, e vou escolher aqui o Snoop Dogg. Ok? Beleza, vou escolher a voz do Snoop Dogg. Então, tudo que eu digitar aqui, certo? Vai ser sintetizado para a voz do Snoop Dogg. Ok? Pessoal, estou fazendo bem detalhado aqui para não ter erro, tá bom? Qualquer dúvida, vocês podem estar deixando no comentário aí. Beleza, pessoal, qual que é o próximo passo? Vou pegar aqui o nome da música que eu quero. Ok? E vou colocar aqui, vou pedir a letra dela, né? Porque sem a letra não tem como a gente fazer a música.
Ok? Então, pessoal, eu vou pegar aqui a primeira estrofe, certo? Vou jogar aqui. Vou voltar aqui no Overduck e vou jogar aqui a primeira estrofe. Vou sintetizar. Ok? Vou aguardar agora a sintetização. Ok, sintetizou. Certo? Vou dar um play aqui só para mim ver como que ficou. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go back. Let's just go and see the world and just show them what it really means to laugh like golden. You. Beleza. Aqui tá a primeira parte. Ok? Eu vou vir aqui e vou fazer o download. Certo? Então, pessoal, aqui ó, eu já tenho a primeira estrofe. Ok? Eu vou até colocando aqui na área de trabalho e vou aqui ó renomear, certo? Então eu vou colocar aqui ó Snoop Dogg primeira estrofe, beleza? Pessoal, volto aqui, pego a segunda estrofe, ok? Copio, venho aqui dentro do Overduck, certo? Colo e vou sintetizar a segunda estrofe, ok? Aqui, pessoal, já é o início da música, certo? Eu vou até fazer um testezinho aqui, deixa eu ver. Here we golden, baby girl, we golden, baby about to see us shine. Beleza. Aqui é a segunda estrofe. Vou efetuar o download, ok? Vou arrastar para a área de trabalho e vou renomear. Correto? Beleza, segunda estrofe. Pessoal, volto aqui, pego a terceira estrofe, certo? Copio, volto no Overduck, mesmo processo. Então, pessoal, nós já temos três estrofes com essa aqui agora que está sintetizando. Nós já temos três estrofes. Yeah, we golden, baby girl, we golden, big about to see. Perfeito, certo? Então, com isso, já dá para mim tomar um partido aqui, tomar um rumo nessa situação, dar continuidade para o vídeo, certo? Então, eu vou renomear aqui também com a terceira estrofe, ok? Tá aqui. Pessoal, qual que é o próximo passo aqui agora? Eu vou abrir o Premiere, certo? Vou jogar aqui para dentro do Premiere todas as estrofes, ok? Então tá aqui a primeira, a segunda, deixa eu achar a terceira. Tá aqui as três estrofes. Eu vou jogar para dentro do Premiere. Beleza, já tá aqui minhas três estrofes. Agora o que que eu vou fazer, pessoal? Eu tenho aqui, ó, vocês podem ver como eu vou colocar o Snoop Dogg para estar tá cantando essa música, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou baixar o instrumental dessa música, certo? Que é só a batida. Por quê? Porque eu coloco a batida junto com a voz do Snoop Dogg. Então, eu venho aqui, certo? Eu pego aqui no link aqui onde está escrito YouTube, clico aqui bem na frente do E aqui, ó. Tiro E, tiro B, tiro U. Vai ficar www.yout.com/, como se fosse o link do vídeo mesmo. E vou dar um Enter. Automaticamente, eu fazendo isso, pessoal, eu vou cair aqui no site do Yout, ok? Esse site, ele faz o quê? Eu consigo fazer download, certo? Em GIF, só áudio ou vídeo mesmo, ou MP3 de qualquer vídeo do YouTube. Então, ó, mais um tutorial dentro de outro tutorial. Bem legal essa dica aqui. Então, você clica nessa opção, formate para mudança MP3, certo? Ele vai simplesmente efetuar o download do MP3 para mim, do instrumental da música que eu quero. Isso eu posso fazer com qualquer vídeo no YouTube, certo? Eu posso estar baixando em formato de vídeo ou posso estar fazendo em formato
de música, certo? Então aqui, pessoal, o instrumental já está vindo para o meu computador, ok? Então eu já tenho as vozes, certo? Que eu preparei aqui, eu já tenho as vozes aqui no Premiere, ok? Eu tenho agora o instrumental que está fazendo o download e para mim me situar, certo? Eu vou baixar a música original para mim poder ter o tempo da voz de encaixe ali, de estar realmente colocando cada fala do Snoop Dogg na mesma fala aí do Hip Sabotage, certo? Então o que eu vou fazer? Vou voltar aqui no YouTube na música original, certo? Vou vir aqui e vou tirar as três letras, vou deixar o mesmo link e vou baixar agora o áudio original. Beleza, pessoal? Então agora já está fazendo mais um download para mim, certo? Eu estou trabalhando aqui, já estou fazendo dois downloads da música oficial e do instrumental. E agora nós vamos aguardar para que nós possamos finalizar esses downloads e dar continuidade aqui no nosso vídeo. Então, pessoal, tá aqui, ó, já foi feito o download do instrumental e da música oficial, ok? Vou arrastar eles aqui para a área de trabalho, certo? Para ficar aqui mais organizado, para que vocês entendam, ok? Eu vou pegar agora o instrumental da música e a música oficial e vou jogar aqui para dentro do Premiere também, ok? Então, pessoal, primeiro de tudo aqui eu vou criar uma nova composição dentro do Premiere, certo? Aqui criei uma nova composição apenas com o instrumental da música. Prontinho, então daqui tá só o instrumental, agora eu vou pegar a música oficial, vou jogar aqui para dentro da timeline também, para mim poder fazer uma sincronia, ok? Vamos lá. Vou jogar aqui desde o começo. Beleza, então aqui, pessoal, tá a música original aqui embaixo, o instrumental em cima. Agora eu vou fazer o quê? Agora é hora de sincronizar a voz do Snoop Dogg junto com a voz do Hip Sabotage. Beleza? Então eu vou pegar aqui a primeira estrofe do Snoop Dogg, vou jogar aqui na timeline, certo? Vou silenciar aqui. Aqui, ó, eu posso trabalhar silenciando uma faixa, silenciando outra. E vou só me dar um norte aqui dessa primeira estrofe. You got the devil in your eyes. Beleza? Vou acompanhar a letra aqui, ó. Então, essa foi a primeira frase que ele falou aqui, ó. Ó. Quer ver? Ó. Tá aqui a frase. Ok? Vou abaixar aqui para ficar mais fácil para vocês acompanhar. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go back. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live like golden. Certo, pessoal? Então tá aqui a primeira estrofe. Agora nós vamos fazer o quê? Sincronizar a voz do Snoop Dogg, certo? Com a batida original. Beleza? Com a música original aqui. Como eu vou fazer isso? Vou tirar o mute, certo? E vamos lá. You. Ó. Bom, ele simplesmente terminou a primeira frase aqui, ó. Certo? Então vou fazer uma marcação aqui. Vou colocar primeira frase. Certo?
Segunda frase. Terceira frase. E assim por diante. Ok, pessoal? Então aqui, ó, eu tô marcando onde vai começar cada frase, certo? Volta aqui na letra e olha a primeira frase aqui, ok? Beleza. Volto aqui. Vamos lá. Aqui que inicia a primeira frase. Aqui, ó, ao início. Aqui, ó. You got the devil in your eyes. Beleza? Aqui termina a primeira frase, certo? Então eu venho aqui, vou cortar. Ok. Vamos ver. Simplesmente, ó. Vou até dar um corte aqui, ó. Ó. Simplesmente, pessoal. A frase, a primeira frase começa aqui, nesse primeiro corte, e termina aqui nesse segundo corte. Então, o que eu tenho que fazer com essa fala? Vou ter que deixar essa fala nesse mesmo tamanho. Entendeu? You got the devil in your eyes. Beleza. Como que eu vou fazer isso, pessoal? Vou fazer aqui, ó. É um trabalho de formiguinha mesmo, tá? You got the devil in your eyes. Então, o que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou separar palavra por palavra que ele me falou aqui. Certo? Então, vamos lá, ó. You got the devil when you was. Beleza, então aqui ó, olha pra vocês verem, eu separei palavra por palavra, certo? Separei palavra por palavra e vou fazer o que aqui? Sincronizar agora, certo? Vou sincronizar como isso? Vamos lá. Beleza. Pessoal, aqui, ó. Vamos tirar aqui, ó. Deixar só o instrumental. Beleza? Então, pessoal, aqui encaixou. Ok? Encaixou. Mas o que que tá faltando aqui? Tá faltando esses espaços em branco. Como vocês podem perceber, esse começo da música, ó, ele começa lento, ó. Ó. Então, pessoal, o que que eu vou fazer? Eu vou ter que deixar a voz do Snoop Dogg lenta. E como que eu vou fazer isso? Mexendo no tempo. Beleza? Que é aqui em velocidade de duração. Ok?
Então, pessoal, que eu vou fazer aqui, ó? Velocidade, vou aumentar um pouco, ó. Opa, deixa eu fazer de novo aqui. Velocidade e duração, ó. Opa, aumentei muito. Vamos lá. Bom, deixa eu vir aqui no final. Vamos dar um aumento de velocidade. Esse aqui, ó. Ó, ele começa nos 5 segundos e acaba nos 6 e 9. Então eu vou vir aqui, vou aumentar a velocidade para 1 e 19. Perfeito. Aqui, ó. You got the devil in you. Pessoal, então vou fazer esse processo aqui em toda a trilha, certo? Eu não vou ficar, por mais que eu queira fazer detalhado, eu acho que deu para entender o conceito de como isso é feito, beleza? Então, pessoal, se eu deixar gravando aqui o tempo todo que eu for ficar fazendo, esse vídeo vai ficar com mais de uma hora. E para o vídeo não ficar tão grande, eu vou fazer o quê? Eu vou pausar aqui agora e quando eu tiver com a edição pronta, eu volto aqui e mostro alguns detalhes que eu fiz para vocês, beleza? Então, pessoal, mas é basicamente isso. O primeiro passo é a gente criar a voz, fazer o download, ok? Pegar nosso instrumental, pegar a música original. E o segundo passo é fazer essa edição aqui no Premiere. Eu vou fazer essa edição sem ficar gravando todo o processo, mas depois, na hora que eu finalizar ela, eu volto aqui mostrando para vocês cada detalhe, beleza? Pessoal, então é isso que eu tô gravando aqui, ó. Eu já tô sincronizando aqui a parte do refrão e tem uma função aqui que é importante eu mostrar para vocês, tá? Como eu mostrei no vídeo anterior, já é outro dia, pessoal. Eu já dormi, acordei e voltei aqui pra tela do computador para terminar esse tutorial para vocês, certo? Então, pessoal, como eu tava mostrando aqui para vocês, ó, que a gente tem que... em algumas partes a gente esticar o tempo, porque às vezes a voz do cantor ela é um pouco mais lenta do que a voz que a gente sintetizou no overdub, ok? Então, pessoal, aqui ó, eu vou mostrar a parte do refrão, como que eu tô fazendo o refrão aqui para vocês, para ficar um pouco mais detalhado, porque sem esse ajustezinho no tempo, vocês não vão conseguir fazer, tá bom? Então vamos lá, ó. Aqui tá o refrão da música. Certo? Aqui já tá encaixado bem a voz do Snoop Dogg no refrão, certo? Eu vou tirar a voz dele aqui, ó, e vou deixar só a música original, para que vocês vejam. Tá vendo, pessoal? A voz do Snoop Dogg, certo? Ela tá encaixando exatamente onde começa a voz do Hip Sabotage e aonde termina a voz do Hip Sabotage, entendeu? Então, é bem importante vocês fazer essa sincronia de voz, tá? E como que eu vou fazer isso, ó? Vou dar continuidade aqui para vocês, ó. Vamos lá. Vou deixar tudo aberto aqui. Agora eu preciso continuar. Deixa eu abrir aqui... Deixa eu abrir aqui a letra de novo, certo? Então, pessoal, essa parte aqui, ó, vamos lá, ela tá concluída, correto? Vamos lá.
Agora, pessoal, para situar, ficar bem situado aí, ó, nós vamos fazer esses dois outros versos, certo? Do refrão, ok? Então agora é hora de sincronizar essa fala aqui, ó. Beleza, pessoal? Então vamos lá. Só aqui tá tudo emendado, ó. Ó. Tá vendo? Tá tudo muito rápido, ó. Tan, tan, tan. E não é assim a música original. Olha como é que é a fala da música original. Vamos lá. Tá vendo? Então, se eu jogar isso aqui, ó. Ok? Vou fazer bem detalhada essa parte para vocês, que essa parte aqui é crucial. Vocês aprenderam. É, para vocês poderem estar fazendo isso aí. Então, ó, vou deixar só a música original, ó. Tá vendo? A fala dele, ó. Vamos confirmar. Olha lá, ó. Golden. Acaba no golden. A fala dele vai acabar na onde? Quer ver? Acaba aqui, ó. Então, vou fazer até uma marcação aqui, ó. Ok? Vou escrever aqui. Vou colocar aqui, ó. Final da fala. Pra ficar bem explicadinho, tá, pessoal? Então, tá aqui, ó. Final da fala. Certo? Mas vocês podem notar... Deixa eu mutar aqui. Deixa só a voz. They can never break us down, cause we golden. We golden. Então, ó, a voz do Snoop Dogg, ela tá acabando aqui. E a voz do Rip Sabotage, ela tá acabando aqui na marcação. Tá vendo que falta um pouco de voz aqui para complementar? E como que a gente vai fazer isso, pessoal? Botão direito, velocidade de duração, certo? Vou aumentar um pouquinho aqui o tempo, ó. Vou jogar para 3 para ver. Falta mais um pouquinho ainda, ó, para completar lá. Então vem velocidade de duração. Vou jogar para 3:12. Beleza, completou. Agora, pessoal, o que acontece? Quando eu mexo no tempo, na velocidade aqui, o pessoal, não repara essas galinhas do vizinho, não. É de boa. É que o vizinho tem umas galinhas, né? Elas ficam gritando, acaba me... Às vezes me desconcentra um pouco. Mas, enfim. Pessoal, o que acontece? Aqui, ó. Quando eu mexo no tempo, reformulando aqui, quando eu mexo no tempo, a voz vai ficar grossa. Ó, eu vou bloquear tudo aqui só para vocês verem só a voz, ó. Olha como que a voz vai mudar o tom, o timbre da voz, ó. Tá. Só que, pessoal, aí... Sempre que eu mexer no tempo, a voz vai ficar com esse... Voz de monstro, esse... Certo? Esse timbre mais forte. Porém, a voz do Snoop Dogg... Não é assim, certo? Se eu deixar essa voz com esse efeito, não vai ficar legal na música. Então, o que eu vou fazer, pessoal? Eu venho aqui em efeitos, ó... Eu busco aqui por deslocador de tom, ok? Arrasto o deslocador de tom aqui, certo? Dentro da música. Venho em editar, ó. Como que funciona o deslocador de tom, pessoal? Se eu jogar qualquer outra voz pra cá, certo? Ela vai ficar aquelas vozes fininhas, sabe? Olha lá, ó. Ok? E se eu jogar pra cá, pra esquerda, no semitom, ela vai ficar com aquela voz mais grossa ainda. Então, pessoal, como eu mexi no tempo, só pra ver se vocês pegam aqui essa parte aqui, que ela é bem essencial você saber isso. Como eu mexi no tempo, certo? E a voz ficou grossa, é como se eu tivesse vindo aqui no deslocador de tom e feito isso aqui, ó. Jogado pra esquerda. Ó. Eu mexi no tempo, deixei a voz mais lenta, automaticamente ela fica com essa voz grossa. Então, o que eu faço? Eu venho aqui e jogo um pouco mais pro fino. Pra quê? Pra regular o tom normal. Se a voz tá grossa, eu jogo pra direita, vou pedir pra voz ficar fina. Quando a voz tá grossa, eu peço pra voz ficar fina, eu vou regular no tom normal, beleza? Então é basicamente isso que vocês precisam saber fazer. Olha aqui o jeito que já mudou a voz, ó.
eu ainda acho que tá um pouco grossa. Então, eu vou vir aqui na parte de baixo, aqui eu mexo no semitom, aqui eu vou mexer no mínimo do semitom, entendeu? Então, eu vou jogar aqui pra mim ver, ó, e vou ajustando até a voz ficar parecida com a do Snoop Dogg, né? Que era a voz dele, a gente deixou a voz grossa, porque a gente teve que deixar lenta, e agora eu tô ajustando o tom pra ficar no tom da voz dele. Vamos lá. Baby can't never break us down, 'cause we golden. Ainda acho que tá um pouco grossa. Vamos ver assim no 5 se vai ficar muito. Baby can't never break us down, 'cause we golden. Perfeito. Agora pra mim aqui tá legal a voz. Agora, pessoal, o que, que eu vou fazer? Eu vou soltar o instrumental aqui pra vocês verem como é que ficou no encaixe. Então a gente mexeu no tempo da voz, correto? A gente mexeu no tom da voz e a gente conseguiu... ajustar, certo? A voz no mesmo tempo que está a voz do Hip Sabotage. Então a gente pegou a voz do Snoop Dogg, certo? A gente aumentou ela, deixou ela um pouco mais lenta, mexeu no tom dela, porque automaticamente quando deixa a voz mais lenta, o tom fica mais um tom mais um semitom mais grosso, entendeu? Então a gente jogou pro fino para regular a voz dele fica normal, certo? E enquadrou dentro daquele tempo. Então, pessoal, essa aqui é a parte que eu acho pouco mais complicada, mas é muito fácil. Se você pegar aí e ir fazendo esses passos, não vai ter erro. Então, por isso que eu decidi dar esse detalhe com mais estrutura, para vocês realmente entender como vocês vão sincronizar a voz no Snoop Dogg para ficar no mesmo tempo da música. E eu vou soltar aqui agora para vocês verem. Agora tá no tempo. Olha aqui pra vocês verem como é que tá a música original. Beleza? Agora eu vou mostrar como é que tá com a voz do Snoop. Opa! Então, beleza, pessoal, é basicamente isso. Eu vou até deixar aqui, ó, sem o instrumental, e vou deixar aqui só com a música original e a voz do Snoop, para vocês verem que aonde começa a fala de um, a frase de um, acaba a frase do outro. Tá vendo, pessoal? Então, pessoal, essa é... eu precisava vir voltar aqui para gravar esse detalhe para vocês poderem entender. Então, esse passo que eu fiz aqui nessa fala é o passo que você vai fazer em todas as falas, para você poder enquadrar o verso da música original com a verso da música que a gente está criando com a voz do outro artista nosso. Entendeu? Então, pessoal, eu espero que tenha ficado bem explicativo essa parte, que é um pouquinho mais complicada, mas se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários. E agora eu vou parar de gravar aqui para mim terminar de fazer esse processo de sincronia. Vamos até... eu vou fazer mais um, vai ficar o vídeo, vai ficar longo, mas beleza, não tem o que fazer. Eu vou até fazer mais um, essa fala final, essa frase final aqui, ó, para vocês poderem entender mais uma vez esse processo do tempo, tá bom? Então vamos lá. Eu vou pegar aqui, ó, a frase final, né? Deixa eu mutar tudo aqui, vou só na voz. Beleza. Então aqui tá a fala final, certo? Eu vou mutar aqui a voz agora, vou deixar só a música original. Ó, a fala original, ela acaba aqui, ok? Eu vou marcar aqui, ó. Fala acaba aqui, certo? Então é aqui, eu tenho que trazer a voz do Snoop Dogg até essa linha aqui, certo? Então vamos ver onde que tá acabando a voz do Snoop Dogg ali. Vamos mutar tudo e deixar só a voz. They about to see us glow, 'cause we golden. Beleza? Então o Golden do Hip Sabotage acaba aqui e o Golden do Snoop Dogg acaba aqui. Então, para mim trazer a fala do Snoop Dogg até aqui, certo? Para poder sincronizar e encaixar
no começo de cada frase, no final de cada frase com a música original. Eu venho aqui, botão direito, velocidade de duração, vou aumentar o tempo de duração, ok? Até, ah, chegou. Chegou. Tá vendo? Só que daí a voz vai ficar grossa. Aí o que eu vou fazer? Eu venho no deslocador de tom, coloco aqui, certo? Abro o meu deslocador de tom e vou deixar o tom da voz do Snoop Dogg mais fina. Ok? Então vamos ver? Acho que ainda tá grossa. Vou deixar um pouquinho mais. Vou puxar nos centavos aqui, que é o mínimo, né? Vamos ver. Vou deixar mais um pouquinho aqui, ó. Perfeito. Ok? Então, pessoal, é basicamente isso. Agora eu fiz até rapidinho aqui pra vocês verem, certo? Então, vamos lá. Vou soltar o instrumental e a voz do Snoop pra vocês verem. Here we go, baby, go, we go. They about to see us shine, cause we golden. They can't ever break us down, cause we golden. They about to see us glow, cause we golden. Certo? Então, pessoal, é basicamente isso. Depois eu posso estar ajustando um pouquinho mais o tempo, posso ajustar um pouquinho mais o tom, mas o conceito do produto é isso, de como vai ser feito. Beleza? Então, pessoal, eu vou dar continuidade aqui, mas eu não vou gravar não, senão vai ficar muito extenso esse tutorial, certo? Eu vou fazer mais um pedaço da música aqui e é isso, pessoal. Espero que fique bem compreendido. Não se esqueça de se inscrever no canal e já eu volto mostrando o resultado para vocês, certo? E antes, eu vou trazer aqui a timeline, vou explicar se eu tiver feito alguma coisa a mais, certo? Antes de trazer o produto final e depois mostro o produto final para vocês, beleza, pessoal? Galera, então tá aqui, tá finalizado, certo? O nosso tutorial, ok? Eu vou só mostrar um detalhezinho para vocês aqui, ó. Eu mantive a trilha original, certo? Mas o volume dela eu abaixei ao máximo, ok? Eu vou dar um mute aqui, ó, para vocês sentirem. Vou deixar só a trilha original, ela tá dessa altura, ó. Então, pessoal, eu deixei a música original lá no fundo bem baixinha, quase imperceptível, tá? No tom original ela vai ficar assim, eu acho que vocês nem vão ouvir aí, ok? E aqui no finalzinho, ó, aqui, ó, nessa marcação, certo? Vocês podem perceber aqui, ó, a música está imperceptível, o volume dela está menos 30, certo? Então aqui, ó, ela vai subindo para o menos 10, tá joia? E acaba no menos 10. Então no final eu ergui um pouquinho a música original, por quê? Porque eu decidi dar uma brincadinha aqui no final na edição, então eu acabei fazendo alguns ajustes ali, mas mais para brincadeira mesmo e para mim... pegar alguns detalhes, aprender mais um pouquinho, né? A gente está passando conhecimento, mas a gente está aprendendo também. Então, eu acabei deixando alguns detalhes aqui, certo? Ao instrumental da música de cima, eu deixei no volume normal, certo? No nível de volume normal. Então, tá aqui, ó. Vou colocar para rodar o instrumental e a música original, para vocês verem que é quase imperceptível a música original. Certo? Agora eu coloquei com a voz do Snoop aqui, né? Certo, pessoal? Então, basicamente é isso. Tutorial finalizado, certo? Aqui eu mostrei muito passo a passo, eu acredito que está muito bem explicado. Se você tiver alguma dúvida, deixa nos comentários. Pessoal, não se esqueça de se inscrever aí no canal, de deixar um comentário. Que seja, porque esse tipo de conteúdo ele dá bastante trabalho, mais para aprender do que para ensinar para vocês aqui. Para aprender ele dá bastante trabalho também. Então peço que vocês se inscrevam aí no canal, comentem aqui, ajude o meu canal a crescer
que ele é um canal que tem trazido coisas aí, conteúdo muito notório, um conteúdo muito original, e eu particularmente não vi alguém ensinando de maneira fácil assim você a estar fazendo esse processo, porque o que o pessoal tem feito aí, que fica bem profissional também, é um processo um pouco mais complicado, e uma pessoa que não entende mais a fundo de computador, né, de machine learning, de inteligência artificial, de timbre de voz, etc., tom, música, não consegue fazer. E nesse tutorial, um usuário comum consegue estar replicando aí a nossa ideia. Beleza, pessoal? Então é isso. Até o próximo vídeo e valeu! Here we go, the day before we go, the day about to see us shine, cause we go, they can't ever break us down, cause we go, they ain't about to see us glow, cause we go, here we go, the day before we go, the day about to see us shine, cause we go, they can't ever break us down, cause we go, they ain't about to see us glow, cause we go, you gotta hit the door.